Oi, meus amores, tudo bem com vocês? E sou Bel Rodrigues, né? Mais um vídeo aqui pro canal. Gente, o vídeo de hoje vai ser um vídeo bem compostinho. Porque tipo assim, gente, eu vou me arrumar. Vou me arrumar aqui. E que hoje vai ser a missa na casa da minha avó, que hoje é 12. Pra algumas pessoas é dia dos namorados. Pra mim, é dia da fogueira de Santo Antônio. Somente. E aí, se alguém falar alguma coisa... Sim, aí gente, eu vou me arrumar aqui. Eu vou mostrar pra vocês eu me arrumando, fazendo a maquiagem e tal. Passando um corretivo só pra tirar essas orelhas, porque eu já sou linda. Né? Amor próprio é tudo. Sim, gente, deixa eu ver aqui. Não, parece um negócio aqui. Sim, aí eu vou lavar meu cabelo agora, gente. Aí quando eu lavar meu brombil, aí eu volto, tá bom? Tchau. Uma eternidade depois. Ih, já me arrumei. Já me arrumei, ó, gente, ó. Ajeitei meu cabelo. Dividi aqui. Ajeitei minha sobrancelha. E botei um blush. Um brinquinho. E botei esse colar. E essa blusa. Lindinho, fofinho. E esse colarzinho. Meu Deus, que filhinha. Gente, eu tô arrumada assim. Eu já vim da missa agora, não deu pra gravar, gente, pra vocês. Eu arrumei muito dia. Eu comecei a me arrumar 2h30 pra ir 3h30 e foi muito pouco tempo, não deu pra gravar. Minha mãe, agora eu tô tirando a meia, ligeiro. Tá aí pro curral. E com assim que eu vim, gente, a fogueira já tá gravada. Eu vou gravar um take ali da fogueira mostrando pra vocês. E assim que eu vim do curral, eu começo a gravar pra vocês de novo outro take, tá bom? Que vai chegar umas pessoas e a gente vai comer carne na fogueira de Santo Antônio. Porque pra mim hoje, como eu já falei, pra mim hoje não é dia dos namorados. Hoje é fogueira de Santo Antônio. Minha língua é igual um chicote, já. Olha, gente, eu tô muito fofinha, eu tô muito... Não! Drop it! Só assim dá pra ver que o iluminador tá aqui. Porque, olha, o iluminador de pobre é assim. Olha! Meu espelho, velho. Bagunça. Que eu me arrumei. Quando eu me arrumo, gente, minha bagunça fica linda. Ó. Meu diabo do top. Eu sou feia de todo jeito. Triste. Tá bom, gente. Assim que eu voltar, tchau. Beijo. Eu volto a gravar pra vocês, tá bom? 2000 anos depois. Vai. Pelo amor de Deus. A bomba! E morreu. Não vai não, tá? Eita, a fumaça! Sua chance. Olha, a fumaça, tira aí, vai. Slap. E morreu. Toma. Oxe, ainda tem, é? Vai, só tem uma só. Vai. Essa tem que subir. Ela, mar. Vai. Já vai pegar fogo. Queimou. Ah! Slap. Aqui, ó, pra ela ficar mesmo aqui, ó. Oxi. A quebrar inchado e não arrancar a pedra. Eu disse que só tinha uma bomba, Isabel apareceu com outra. Caiu uma. Eu estou sentindo uma treta. Agora essa é a última. Ainda tem, né? Vai. Ah, cozinha aí, rapaz. Não, agora acabou, vai. Ajeita a garrafa antes. Vai, ô Isabela. Vai. Tá, porra. Menina. Olhazinho. Fumaça. Não tem mais não, acabou a bomba. Vai arrumar uma coisa diferente pra eu botar. Dá um oi, babá. Então é fixo mesmo. Isso é um perigo para a humanidade. Isso aqui é um perigo. Misericórdia. Ui. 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 Acabou.
Melhor essa daqui. Essa é melhor, essa é ótima. Vai pegar a caixinha, Isabela. Tô com essa mesmo. Lá dentro? É. Vem ter. Tá desse tamanho, ó. Vem perdoar pra ainda. Comprar as filhas. Eita, pega, formiga preta. Eita, pega. Isso é uma desespero. Se você for colocar aqui... Isso é que é formiga preta. Vou botar uma brasa aí. Vai queimar a molecada. Bota uma brasa no formigueiro. Vai matá-las. Hein? Não! Na casa de vocês tem formiga preta. Vai a molecada. Bota.